Você tem dados qualitativos ou dados quantitativos? Então é importante ficar bem claro essa diferença entre dados qualitativos e quantitativos. Dados ou variáveis qualitativos podem ser classificados em nominal e ordinal. Uma variável nominal, o nome já diz, nominal, é quando você expressa, por exemplo, nomes às suas variáveis. Imagina, por exemplo, que você coletou diversos frutos e gostaria de fazer uma classificação em relação à coloração desses frutos. Então você pode atribuir, por exemplo, um fruto de coloração amarela, um fruto de coloração verde, um fruto de coloração vermelha, ou seja, você está atribuindo nome, portanto, trata-se de uma variável qualitativa nominal. Eu tenho também a variável qualitativa ordinal, é aquela variável que você estabelece ordens hierárquicas para suas variáveis. Por exemplo, imagine que você realizou um trabalho de pesquisa numa floresta e você gostaria de ordenar os indivíduos a partir de estágios de vida, ou seja, você quer fazer uma classificação ordinal. Eu tenho, por exemplo, indivíduos regenerantes, indivíduos jovens, indivíduos adultos. Então, essa hierarquia, ou seja, essa ordenação, caracteriza a minha variável como sendo ordinal qualitativa. E na variável quantitativa, já seriam variáveis numéricas, eu tenho a classificação de uma variável discreta e contínua. A variável discreta seria toda variável que ela é contável, né, e cujos valores são valores inteiros e finitos. Por exemplo, o número de sementes. Você vai encontrar uma semente por fruto, duas, três sementes. Você não vai encontrar, por exemplo, uma semente e meia, duas sementes e meia. Então, são valores finitos, valores inteiros. Isso caracteriza uma variável discreta. Já a variável quantitativa contínua é tudo aquilo que você pode mensurar, por exemplo, utilizando um equipamento, um paquímetro, uma balança. Você já pode encontrar valores infinitos, ou seja, valores com casos decimais. Quando eu vou mensurar, por exemplo, a massa dos frutos, eu posso encontrar um valor, por exemplo, de 2,5 gramas. Quando eu for mensurar a altura de uma planta, eu posso encontrar 3,75 metros. Então, caracteriza-se como uma variável quantitativa contínua. E para ilustrar um pouco mais sobre essa diferenciação de variáveis qualitativas e variáveis quantitativas, eu estou apresentando aqui uma fotografia de um artigo científico, onde Viana e colaboradores de 2017, eles fizeram a avaliação biométrica dos frutos de três espécies de palmeiras: a Acrocômia coleata, conhecida como macaúba; a Acrocômia itumescensis, conhecida como macaíba; e a Acrocômia totae, conhecida como bocaiúva. Cada uma dessas espécies de palmeiras, elas ocorrem em biomas diferentes. A Acrocômia coleata, que é a macaúba, ela ocorre em regiões do Cerrado, por exemplo. A espécie Acrocômia itumescensis ocorre na região nordeste do país, em regiões de transição, de semiárido com Mata Atlântica, e a Acrocômia totae, que é a bocaiúva, ela ocorre principalmente na região do Pantanal. Então, observe que os autores dessa pesquisa utilizaram diferentes variáveis para expressar essa diversidade morfológica dos frutos e também em relação à coloração dos frutos para essas três espécies de palmeiras, né? Então, eles avaliaram, por exemplo, a primeira variável, que é o tamanho do fruto; a segunda variável, o número de sementes; a terceira, coloração do epicarpo; e a quarta e última, coloração do mesocarpo. Então, pensa comigo aqui, gente. Que tipo de variáveis esses autores trabalharam? Variáveis quantitativas e qualitativas? Então, por exemplo, o tamanho do fruto seria uma variável quantitativa ou qualitativa? Seria uma variável quantitativa, porque é algo mensurável. Então, quando ele vai mensurar, por exemplo, o tamanho do fruto, ele vai utilizar, por exemplo, um paquímetro ou uma régua e pode encontrar um valor aproximado de 4,2, 4,3, ou seja, valores infinitos. Então, trata-se de uma variável quantitativa contínua. Já a segunda variável, o número de sementes, é algo contável. Eu posso encontrar uma semente, o fruto, duas sementes, três sementes. Então, toda variável que ela é contável, que ela é expressa por valores inteiros, ela é classificada como variável quantitativa do tipo discreta. E por último, pessoal, a gente tem essas outras duas variáveis, que é a coloração do epicarpo, que é aquela parte externa do fruto, a casca, e também a coloração do mesocarpo, que seria a polpa, a parte fibrosa interna do fruto de uma palmeira. Então, observe que essas duas variáveis se referem a cores, e portanto, cores se referem a dados qualitativos. Qualitativos, aí no caso, qualitativos nominais. Ok, pessoal? Então, pela aula de hoje era isso e a gente se vê no próximo encontro. Tchau, tchau!